discutindo na igreja. Eu já arranhava com ele por causa da Oliveira. Porque depois apanha a mania que o outro que está ali no quintal tem. De vez em quando mete-se o Oliveira. Uma conta também só tem um ano. O outro está cá mais. E se o meu começa a apanhar as manias do outro de andar ao Ivar, depois é preciso. Aí o barquinho da treta. Mas é só ter a gente chegar ali a uma das praias do que o barquinho que deve ser. Porque eu odeio este barco. Primeiro é. Vocês neste jogo querem um barco para ir à pesca? Por que é que tem um barco para ir à pesca? Dá para um gajo adormecer aqui a segurar o erro ali e quando nós chegamos à base. É lá perto que vai na base. Tem que virar a câmara toda para o lado contrário só para conseguir pegar aquilo que a gente quer. Porra. Estás a tirar o chão para aqui. Nomad, the base is swarming. Got all the jammers I can gather, but the base is huge. Yeah, range won't be enough. But if you can get to that antenna without being spotted, we could amplify the signal. Should be enough with the jammers you already have. Yeah, consider it done. Estás com o ar de
Deixa eu ver que a gente aqui está. O final é isso. Nós queremos. Por aqui, assim, subir estas escadas. Estas primeiras vocês podem subir mais rápido, mas congelo que assim este. Temos que levar as escadas como bem irem subindo devagar para verem se existe algum inimigo a descer as escadas ou não. Os primeiros níveis de escada, vocês sabem que muito rápido, se aparecer um inimigo também vocês ligam as duas mesmo sem mirar, são capazes de matar. Agora, nestes últimos coisas assim de escadas não é tão fácil, porque eles depois matarem o primeiro, eles vão ter ouvido disparos, vão ficar logo atentos e vão mexer as escadas para tentar apanhar. Se vocês quiserem fazer rápido e não se importarem de ser detectados, pronto. Podem fazer assim, não é? Get a sniper about to shoot at us. Frag grenade! Sniper line will be shot. Hold on, Dutch. Back in this. That's it. Appreciate that, Nomad. Quer dar um teste, vocês podem. Não havia que o gajo estava ocupado a ver o gajo a levar um tiro na boca. No movement here. Brinca.
heavy com a tota. That's all for Harpy. Should put a bug up Stone's ass. The Astrons won't be so effective now. On it! Ghost Actual, this is Nomad. Good, you're here. Russian intelligence has helped us make sense of the enemy's organization. Should make your job a little easier. As we could already guess, each target on the list has a specific function, whether R&D, strategy, or combat applications. Take one out, and the plan has to adapt. With each elimination, the likelihood of success drops significantly and gets us closer to Stone. Get them all, and he'll have to surface. Roger. Nomad out. Ok. Vou acabar a stream por aqui. Vamos lá então. Pôr-nos aqui numa posição melhor, ou seja. Espera, o Wild Coast tem um aqui. Espera. Há alguma coisa que me pode escapar, de certeza. Ok, faltam-nos só 5 e depois o Stone, ou seja, domingo, quando já for fazer Ghost Recon Sundays, vamos fazer o mesmo que hoje e vamos conseguir provavelmente, ora, se nós hoje eliminarmos 4, parte destes gajos aqui vão ser assim, um pouco mais fáceis, eu acho, de eliminar. Espero não fazer tanto burrice quanto fiz hoje. Hoje foi tipo para atingir a cota limite de burrice feita por mim facilmente. Mas pronto, isso fui eu também. Descuidei mais. Porque tipo estou mais chill com vocês aqui e tal. Conversar um bocadinho e tudo mais. E então. Acabo por deixar passar certas coisas e acabo por levar aqui tiros de sítios que eu nem sei onde. Mas já. Bom, em termos de gameplay para hoje vai ser isto. Vídeos não vou prometer, tipo, não vou estar a prometer já. Para dia entretanto e X tenho X vídeos prontos, não. Vamos ir com calma. A ideia é nós acabarmos parte de história depois aqui do Ghost Recon. Depois vou em live stream ir fazendo aos domingos para termos mais espaço durante a semana. Irmos fazendo aqui stream chill, estar uma stream assim mais relaxada, pois só fazer estes desafios aqui. Mas já. Então, New Sterling, esse é o mais perto, certo? Tá. Aqui esta missão. Ah, não, isso é, a missão foi completa, pois é. Foi completa, então foi completa. Não percebi. O que é que este ficou? O que é que ficou ali? Mas pronto.
Um Silent Mountain. É Round Top. Ora, Round Top é... Só ver se eu tenho Round Top. Se não tiver... Então é... West of Albatross Peak. Hã? Não, espera. Então Albatross Peak primeiro. Silent Mountain, Albat, não, isto é Solitary Peak. Destiny Peak, Avalanche Peak. Ah não, pera, estou a ver errado. Silent Mountain, Windy Ridge Bivouac. Windy Ridge. Não. June Stream. Ramford. Destiny Peak. Então esse fica. Silent Mountain. Então pera, Silent Mountain é... É este. Trocar por... Trocar este pelo The Seal Islands. Então este aqui é... Destiny Peak Bivouac, ou seja... É este, mas quando eu vou fazer Fast Travel, é este. Só para nós não começarmos já a missão, porque depois fica esse diálogo para ser feito na próxima live stream. Vamos aqui, vamos recuperar a munição, que é para o jogo gravar. E é isso. E há uma streamzinha mais chill. Sexta-feira vai ser uma streamzinha assim, mais relaxada. Amanhã vamos ter Borderlands 3, como é costume. Vai ser um bocadinho mais tarde, mas vamos ter Borderlands 3 na mesma. Amanhã não vou poder fazer nada em termos de proteção de conteúdo. Depois de tarde vou ter que começar mais tarde a live stream, puro. Tenho que fazer umas cenas. Tenho que levar a vacina do tétano, mas eu estou aqui com medo. Então. Para hoje vai ser isto. Temos só. Fechar aqui o PS Remote, que eu a seguir vou tentar ver o que é que eu consigo fazer. What the fuck? Tão chato, não. Tenho aqui carregado as mensagens do One Jump e ele não mostrou nada. Vai com ele. Que é belo também. E é isto. Esta é uma das razões pelas quais eu vos digo que eu tenho que ver se mudo isto para o OBS. Porque, como podem ver aí, não foi por... não querer ler as mensagens dele, porque eu até iria ler, apesar da primeira mensagem dele ser uma coisa que é respondida facilmente com
Está aí na categoria. E a última pergunta dele é: há uns mesinhos só, ainda nenhum ano fez, porque primeiro vi que eu fiz upload para o YouTube, que é aquilo que considero oficialmente o meu começo aqui como criador de conteúdo, foi dia 30 de agosto de 2022. Começo como streamer. Foi a 29 de agosto de 2022, por isso meu tempo aqui na Twitch a fazer transmissões ao vivo vai ser dia 29 de agosto, faz um ano. A postar vídeos no canal, um ano, vai fazer dia 30 de agosto. Porque o primeiro não sabia como é que se fazia para guardar VODs. E a ganda noob foi começar a fazer streams, não viu como é que se faz, como é que se guarda os VODs da stream. Faz um sentido, caraça, não faz? Pois. Mas foi o que aconteceu. Ora bem. Ao One Jump. Que eu não disse. Foi bem-vindo. Segunda coisa que eu lhe devo dizer. Quando quiseres me chamar a atenção por causa do chat. Ou se alguém estiver aí a ver. E com uma mensagem no chat e queira que eu veja, podem sempre usar um som, porque eu tenho aí sons disponíveis, que é exatamente para isso. Porque são sons que eu sei que nunca vou ouvir nos jogos e que muito provavelmente vão chamar logo a atenção. E que neste momento não custam beats. Provavelmente vou pôr-los a custar beats quando tiver estado afiliado ou estado parceiro, dependendo de qual deles a gente chegue primeiro. Se bem que a gente vai ter que chegar ao de afiliado primeiro antes de chegarmos a parceiro, mas pronto. É tal coisa. Mas já. A stream vai ficar por aqui. Vamos dar raid aqui ao Moraes. Nem é preciso pensar muito. A gente já sabe que o mestre do Sapalhão está live, por isso vamos lá dar um saltinho. Sim, só vir aqui e bravo. que creio. Oh, meu Deus. Ah, que caralho. Mas bom.
140, quem me dera? Seu corpo analfabeto. Exato. Gajo inútil. És tu que é útil. Tu és bem útil. És o Neymar Júnior com 22 centímetros. Mostra a cara, filho de uma vaca. Então, olha, eu mostro a minha cara e tu mostras a tua. Pode ser? Queres foto total? Opa, pode ser. Eu adoro isto. Dá muito trabalho. Pois é, imagino, mano. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Vamos. Eu vou dizer isto. Isto é tipo. Aquele gajo que é o Dr. João que teve aqui de outra vez. Que vocês viram. Que vocês viram naquela compilação de momentos da stream dele. Este gajo, eu quase aposto que é amigo desse. Bom, vou acabar por aqui. Espero que tenham gostado da stream de hoje. Fiquem com o Moraes. Que eu vou andando. Mas bom, vou deixar-vos aí com o Moraes, que eu vou andando, como já disse, vou preparar os vídeos para o YouTube, eu vou acabar de escrever o guião de... E então quero ver se esse vídeo fica com o guião escrito entretanto, que é para eu poder sair. Só que não está fácil. É isso. Vemos numa próxima stream um vídeo. Espero que tenham gostado da stream de hoje. E é isso. Agradeço a toda a gente que aí teve. E é isso. Bom andando e fui. Vemos no próximo live stream ou vídeo. Depende do que sai primeiro. E é isso. Vemos na próxima. Fui. E não se esqueçam. Portem-se bem e tenham juízo. E se forem para o chat de alguém, pelo amor da Santíssima Trindade, do Vaticano ou de onde forem, pelo amor da Santa, sejam conscientes do que dizem e ao menos respeitem o streamer.
que ele não tem a culpa. Que os streamers não têm a culpa de uma parte de vocês andarem chateados com a vida.